Bom dia, meus amigos. A paz de Jesus, o Mestre Supremo, esteja em nossos corações. Conta Jesus no capítulo 12 do Evangelho de Lucas que a seara de um homem rico produziu muitos grãos, tantos que ele não tinha onde guardar. Pensou e concluiu: já sei o que farei. Derrubarei os velhos celeiros, construirei outros maiores, neles depositarei toda a minha fortuna. Depois direi à minha alma: agora descansa e goza. Tens à tua disposição muitos bens para muito tempo. Mas Deus lhe disse: louco, nesta noite pedirão a tua alma, e o que amontoaste, de quem será? Assim acontece, conclui Jesus, com aqueles que são ricos diante dos homens, mas são pobres diante de Deus. Certamente aquele homem rico, como todo judeu, frequentava a sinagoga, efetuava sacrifícios no templo, jejuava, pagava o dízimo. Como todo ser humano, ele tinha aspirações relacionadas com um futuro feliz, uma velhice confortável, com muitos bens materiais. Faltou-lhe um cuidado essencial: cuidar da sua condição de espírito imortal, preparar-se para a vida espiritual. Só há uma certeza na vida: a morte. Todos nós vamos morrer, sem exceção. Só há uma certeza na morte: não levaremos absolutamente nada para o além, em relação aos bens materiais. Caixão, como se costuma dizer, não tem gavetas. Ficará tudo aqui. Nos viemos ao mundo, nos retornaremos à vida espiritual. Aqui ficarão todos os nossos bens: a nossa casa, o nosso automóvel, o nosso telefone celular, os nossos objetos de uso pessoal, as nossas roupas, tudo. Não levaremos absolutamente nada para a vida espiritual. Imperioso, portanto, que cogitemos do assunto. Amanhã, ou daqui a alguns anos, ou alguns decênios, nós vamos morrer. Todos retornaremos à espiritualidade um dia. E é de importância fundamental que preparemos um patrimônio para a vida espiritual, para que não sejamos, no mundo espiritual, o sem teto, o sem terra, compondo essa imensa população de rua que habita as regiões sombrias do umbral, o purgatório espírita. É preciso procurar aqueles valores que, segundo Jesus, as traças e as ferrugens não corroem, nem os ladrões roubam. É preciso ter um mobiliário para a vida espiritual. A propósito, vale lembrar a história daquele turista brasileiro que estava numa visita ao Cairo, no Egito, e ali ele ficou sabendo da existência de um homem muito sábio que morava na cidade, desejou conhecê-lo. Foi até a sua casa e estranhou, porque o sábio morava num único cômodo, onde havia apenas uma pequena mesa e uma banqueta. "Uai!", murmurou o turista brasileiro. Era mineiro. "Uai! Onde estão os seus móveis?" E o sábio respondeu com a mesma pergunta: "Onde são os seus móveis?" "Não, eu estou de passagem por aqui." "Eu também", respondeu o sábio. "Eu também estou de passagem pela terra." O sábio tinha plena consciência de que era preciso preparar um patrimônio para a vida espiritual, porque aqui nós estamos todos de passagem. Fundamental, portanto, se temos consciência desta realidade,
de que um dia vamos morrer e de que a alma é imortal, nós retornaremos à espiritualidade. Se temos consciência dessa realidade, é preciso investir para a vida eterna. Fazer investimentos a fim de que estejamos bem ao desencarnar. Tenhamos onde morar, onde ficar, sem compor a população de rua do umbral. Há dois tipos de investimentos que nós temos que fazer se queremos preparar um mobiliário para a vida espiritual. O investimento intelectual e o investimento moral. O investimento intelectual é aprender sempre, estudar sempre, desenvolver conhecimentos e aprender a definir o que é a vida, de onde viemos, por que estamos na Terra, enfim, investir na intelectualidade, no conhecimento, no desdobramento de nossa visão da vida. E o investimento moral seria a nossa adequação às leis divinas, cumprir aquilo que Deus espera de nós. Deus foi muito generoso conosco quando nos enviou Jesus para facilitar as coisas. Nos trouxe uma cartilha, o Evangelho, onde ele ensina e exemplifica o que devemos fazer para que estejamos ajustados às leis divinas, cumprindo aquilo que Deus espera de nós. Com o desenvolvimento intelectual, conquistamos a sabedoria. Com o desenvolvimento moral, conquistamos o amor e a lei suprema de Deus. O amor e a sabedoria são duas asas que nos permitirão alçar voo rumo à perfeição. Agora, um detalhe importante que nós temos que levar em consideração. Nós temos que agitar simultaneamente essas duas asas. Não basta agitar apenas uma. Nenhuma ave voa com uma asa só. É preciso movimentar as duas. Se movimentarmos apenas uma, rodaremos em falso e poderemos nos comprometer. Aqueles que agitam apenas a asa da intelectualidade podem desenvolver uma grande inteligência, mas lhes faltando o conteúdo moral, a agitação da asa do desenvolvimento moral, vão se comprometer e podem fazer estragos para si mesmos e para o próximo. Hitler foi um homem muito inteligente. Stalin foi um homem muito inteligente. Mao Tse-tung foi um homem muito inteligente. E todos eles fizeram estragos imensos, responsáveis pela morte de milhões de pessoas, porque, subdesenvolvidos moralmente, perderam as perspectivas da vida, a orientação de como agir de uma forma adequada, cumprindo a vontade de Deus. Por outro lado, o desenvolvimento moral, se ficarmos apenas no desenvolvimento moral, atrelado superficialmente à religião, vamos cair na fantasia. Na Idade Média, observamos que muitos cristãos entravam para o terreno da alienação, porque não se preocupavam com o desenvolvimento intelectual, aquela capacidade de distinguir ou discernir aquilo que é interessante para a nossa economia espiritual daquilo que é mera fantasia. Muitos cristãos, na Idade Média, afastavam-se do convívio humano para livrar-se das mazelas da terra entre os homens e encontrar Deus. Iam para o campo, esquecidos do fundamental, que nós somos seres gregários. Não podemos nos isolar. Isolados, nós perdemos o referencial humano e caímos na fantasia e até na alienação. Havia cristãos na Idade Média que simplesmente pastavam nos campos como se fossem bois, que entendiam que era preciso voltar à natureza. Outros se autoflagelavam, açoitavam-se, judiavam do corpo para despertar a alma. Atiravam-se em pântanos recheados de serpentes, atiravam-se em arbustos cheios de espinhos. Não é preciso judiar do corpo, fundamental, para despertar a alma. Havia ordens religiosas que formulavam o voto do silêncio. Cessavam a conversa com os homens para dialogar com Deus. Passavam a vida toda em absoluto silêncio, sem pronunciar uma única palavra. Naturalmente eram ordens masculinas, porque também obrigar a mulher a ficar a vida toda sem falar já seria demais, né, meus amigos? Seria demais.
No século V da era cristã, um cristão desejoso de encontrar Deus afastando-se do convívio humano fez uma coisa inusitada. Ele construiu uma coluna de 8 metros de altura, 2 de diâmetro, e lá se instalou, nunca mais descendo. Passou os restantes 30 anos de existência lá no topo da coluna, sem jamais descer. Era alimentado, atendido por seus discípulos, mas lá ele enfrentou o frio, o calor, a neve, as chuvas, sempre com o propósito de encontrar Deus, afastando-se do convívio humano. Quando ele morreu 30 anos depois de passar 3 décadas lá no topo daquela coluna, ele foi canonizado, foi transformado em santo, recebeu o título beatífico de São Simeão, o Estilita. Se hoje alguém tentasse semelhante proeza, certamente seria conduzido ao manicômio. O que significa que o pensamento religioso das igrejas tradicionais tem evoluído. Católicos e evangélicos, protestantes, têm hoje na sua teologia alguma coisa de mais racional, mais lógico, tanto que não se admite um comportamento dessa natureza. O Espiritismo nos faz uma revelação muito interessante relacionada com o assunto. Nos diz que nós estamos em processo de evolução, estamos desenvolvendo as nossas potencialidades morais e intelectuais na Terra rumo à perfeição. Somos seres perfectíveis. E o Espiritismo nos diz uma coisa interessante: ninguém retrograda. Isto é, ninguém evolui, ninguém volta para trás. A ideia da metempsicose, segundo a qual o indivíduo pode reencarnar como animal, é totalmente fantasiosa, infundada, não tem nada a ver com a realidade. Ninguém vai reencarnar como uma hiena, como um gorila, como uma cobra, embora muita gente bem o merecesse, né? Muita gente que mereceria reencarnar assim. Mas a evolução é daqui para frente. É uma bênção de Deus que os nossos patrimônios adquiridos jamais serão perdidos. Nós não retrogradamos. Alguém poderia até contestar, dizendo que há indivíduos que revelam um nítido retrocesso no seu comportamento. Aquele cidadão que era muito honesto, cumpridor de seus deveres, um dia ele entra para a política, elege-se deputado e imediatamente começa a roubar. O que, aliás, é raro no Brasil, né? Muito raro. Não houve uma involução, ele não retrogradou no seu comportamento. Aquela senhora, cumpridora de seus deveres, cuida bem do marido, dos filhos, um belo dia foge com o vizinho. Não houve um retrocesso. Ou aquele cidadão que era muito calmo, tranquilo, incapaz de ofender a uma mosca, um belo dia ele fica extremamente irritado, agride violentamente alguém que homenageou a senhora, sua mãe, atribuindo-lhe aquela profissão pouco recomendável. Não houve aí um retrocesso? O espírito não retrogradou? Não. Não, ele apenas revelou que por baixo do verniz social ainda há um indivíduo, um espírito cheio de imperfeições, de mazelas, como, aliás, é uma característica do ser humano. Agora, o mais importante nessa história: se ninguém retrograda, se não há retrocesso evolutivo, nós temos multidões, isso é importante. Nós temos multidões na Terra, literalmente estacionárias. O Espiritismo também nos fala isso. O cidadão estaciona. Quando é que ele estaciona? Quando deixa de aprender, de interessar-se pela leitura, pelo desenvolvimento intelectual, e quando deixa de lutar contra as suas imperfeições, procurando aprimorar-se moralmente. Isso costuma acontecer depois dos 60 anos, quando garantido o sustento diário pelos proventos de aposentadoria ou pelos investimentos feitos, o cidadão sente-se plenamente eximido de qualquer esforço, qualquer trabalho, qualquer aprendizado. Ele entra em ritmo de marca-passo. Nós temos multidões em ritmo de marca-passo. O que é pior, o indivíduo começa a permitir uma coexistência pacífica
entre o que ele tem de bom e o que ele tem de mal, entre vícios e virtudes. Ele antes ainda se preocupava, agora ele vai levando, não tem preocupação nenhuma. Deus foi muito sábio quando estabeleceu limites à existência humana por ordem, por volta de 80 a 100 anos. Porque se entrando em ritmo de marca-passo espiritual, nós ficássemos aqui na Terra mais 500 mil anos, continuaríamos marcando passo. A morte é um tremendo choque evolutivo. Ela joga o cidadão em regiões umbralinas compatíveis com a sua inércia, e lá ele tem um choque, ele vai despertar, ele vai acabar compreendendo que não pode ficar parado, que nós temos que evoluir, que a vida é um processo de aprendizado e aprimoramento permanente. O ritmo da vida é esse. Se eu não fizer isso, eu estou fora dos ritmos da vida, candidatando-me a ser amanhã no mundo espiritual sem teto, sem terra, compondo essa imensa população de sofredores, população de rua, que habita as regiões umbralinas. Isso pode parecer estranho, mas o processo mediúnico nos fala isso. No contato com os espíritos, nas manifestações mediúnicas no centro espírita, eu tenho participado de muitas reuniões mediúnicas há muitos anos, e uma coisa que sempre nos constrange, nos espanta, é ver a quantidade imensa de espíritos que sequer sabem que desencarnaram, que vão para a espiritualidade e ficam em estado de perturbação, numa situação absolutamente lamentável. Por quê? Porque não investiram para a vida eterna, segundo Jesus. Não buscaram aquela riqueza que as traças e a ferrugem não corroem, nem os ladrões roubam. Não fizeram investimentos intelectuais e morais, então ficam perdidos na espiritualidade. Allan Kardec, no livro O Céu e o Inferno, ele reporta-se a várias experiências dessa natureza, a várias manifestações de espíritos perdidos na espiritualidade, numa situação constrangedora. Há uma manifestação que deve merecer a nossa atenção, é de um ancião, que ele dirige-se à sua neta, dizendo-lhe que lamentava muito o tempo que perdera na terra. A neta estranha: mas vovô, o senhor não foi um homem honesto, cumpridor de seus deveres? Eu sou testemunha disso. A resposta desse espírito deveria estar inscrita na nossa consciência para lermos todos os dias. Minha querida neta, diz ele, não basta ser honesto aos olhos dos homens, é preciso ser honesto aos olhos de Deus. Ser honesto aos olhos dos homens até que não é tão difícil. Pagar as contas em dia, não ter título protestado, não ter o nome no Serasa. Mas para ser honesto aos olhos de Deus é preciso muito mais que isso. É preciso aproveitar o tempo que o Senhor nos concede no aprendizado incessante, no combate sistemático às nossas imperfeições, para que efetivamente estejamos aproveitando as oportunidades de edificação da jornada humana e nos preparando para um futuro glorioso na espiritualidade, e não um futuro de tormentos. André Luiz, no livro Nosso Lar, ele tem uma observação também muito importante a esse respeito. Depois de atravessar as regiões umbralinas e sofrer muito nesse purgatório espírita por não ter se preparado para a vida espiritual, André Luiz, no livro, ele faz a seguinte observação, uma advertência a todos nós. Ah, irmãos da terra, quantos de vós poderíeis evitar o caminho da amargura com o preparo dos campos interiores do coração? Acendei as vossas luzes para atravessar a grande sombra. Buscai a verdade antes que a verdade vos surpreenda. Suai agora para não chorardes depois. Mas por que, pergunta-se, essa dificuldade tão grande que temos para perseverar nos bons propósitos? Por que essas tendências inferiores que caracterizam o ser humano? Porque, como diz o apóstolo Paulo,
o bem que eu quero eu não faço e o mal que eu não quero, esse eu faço? É que estamos mais perto do início do que do fim, mais perto da animalidade do que da angelitude. Viemos dos seres irracionais, fomos um princípio espiritual que animava os seres inferiores da criação. Fizemos um trânsito durante milhões de anos da animalidade instintiva para a humanidade. Compete-nos caminhar da humanidade para a angelitude. Só que nós estamos ainda mais perto da animalidade. E esse processo foi de eterna das origens, no turbilhão de todas as vertigens, em mil transmutações fundas e enormes. No silêncio da mônada invisível, do fundo e negro abismo, tetro e horrível, vitalizando corpos multiformes. Sei que evolvi e sei que sou oriundo do trabalho telúrico do mundo da Terra no imenso e vultoso abdômen. Sofri desde as intensas torpitudes das larvas microscópicas e rudes a infinita desgraça de ser homem. Na Terra foi apenas terrível presa. Simbiose da dor e da tristeza durante penosíssimos minutos. A dor, essa tirânica incendiária, abatia minha vida solitária como se eu fora bruto entre os mais brutos. Depois voltei desse laboratório, onde me revolvi como infusório, como animal, como medonho, obscuro, até atingir a evolução dos seres conscientes de todos os deveres, descortinando as luzes do futuro. O poema vai longe, belíssimo, um dos mais belos do livro Parnaso de Além-Túmulo. Faz pensar. Ali, Augusto dos Anjos fala do processo. Nós animamos os seres inferiores da criação. Estamos em processo de desenvolvimento rumo à angelitude, mas mais perto do início. Enquanto transitávamos, esse é um detalhe importante também, enquanto transitávamos pela animalidade inferior, conduzidos pelo instinto, nós éramos egocêntricos. O princípio espiritual, ele é egocêntrico, ele vive em função de si mesmo, até por uma questão de necessidade evolutiva para perpetuar a espécie. Então, todo, desde o reino vegetal ao reino animal inferior, a gente nota o princípio espiritual preocupado apenas com o próprio bem-estar. É um egocentrismo necessário nesse estágio. Então, esse egocentrismo, digamos que foi o barco que nos permitiu atravessar o pântano da inconsciência. Mas agora nós estamos na planície da razão. Esse barco está atrapalhando. Nós não podemos carregá-lo sobre os ombros. É preciso deixar o egocentrismo que se manifesta no comportamento egoístico. Por isso nós estamos na Terra, um planeta de provas e expiações, onde a dor, a dificuldade, os dissabores, tudo atua como em conjunto como uma lixa grossa que desbasta as nossas imperfeições mais grosseiras e nos leva a acordar para as realidades da vida. Então nós vivemos na Terra em um planeta de provas e expiações. E as pessoas perguntam, o que é prova e expiação? Qual a diferença entre uma e outra? Bem, vamos dizer que provação é aquela experiência escolhida pelo Espírito ao reencarnar. Ele escolhe que quer passar por determinados problemas e dores e sabores para superar as suas próprias limitações e se reajustar perante as leis divinas. Digamos que é o criminoso que andou praticando muitos crimes, fez muita coisa errada e de repente ele chega à conclusão de que precisa mudar de vida. Ele entrega-se às autoridades. Olha, eu reconheço aí que andei fazendo muita burrada, eu quero me regenerar. Ele é julgado, é condenado à prisão, vai para a prisão e lá ele vai ser até um prisioneiro, um sentenciado bem comportado, porque foi escolha sua, ele foi lá para pagar as suas dívidas diante da sociedade. Os casos mais notáveis de superação, em que literalmente o espírito, o cidadão com limitações físicas, intelectuais, limitações das mais variadas, ele dá uma volta por cima e se destaca e chama a atenção das pessoas pelo seu comportamento em face das próprias limitações que ele está superando. Um caso notável de superação é o de Helen Keller,
admirável mulher americana que viveu no século passado, e Helen Keller, a meu ver, uma das mulheres mais notáveis do século XX, ela, nenê ainda, sofreu uma grave enfermidade que a deixou surda e cega, consequentemente, muda também. Porque nós aprendemos a falar ouvindo. Quem não ouve, não aprende a falar. Por isso nós temos a figura do surdo-mudo. O surdo-mudo é surdo, mas ele não fala porque não aprendeu a falar. Agora imaginem, meus amigos, uma situação dessa natureza. Um nenê, cego, surdo e mudo, com essas principais portas de contato com o mundo exterior fechadas, sem imagens mentais, porque um nenê ainda não desenvolveu experiências, não tem imagens mentais, não tem uma palavra articulada, não tem conhecimento da linguagem, nada. Uma noite escuríssima, uma situação dificilmente igual, que dificilmente nós encontramos igual na Terra, em se tratando de limitação principalmente. Então, geralmente, uma pessoa nessa situação ficaria numa vida vegetativa, como se fosse um animalzinho. Mas Helen Keller deu a volta por cima. Incrível a experiência dela. Graças ao concurso de uma preceptora, uma professora que a amparava, Ann Sullivan, ela conseguiu aprender a ouvir com os dedos. Ela literalmente ouvia com os dedos. Ela colocava a mão sobre a boca da pessoa que falava e a pessoa falando pela articulação das palavras, movimentação dos lábios, ela ia definindo as palavras e assim ela literalmente ouvia. E o processo através do qual ela conseguiu estabelecer uma ligação entre a movimentação dos lábios de um objeto qualquer foi uma coisa espantosa também. Porque vejamos bem, se isso acontecesse conosco hoje, nós pegando um objeto qualquer e apalpando, nós sabemos o que é. Né? Pega uma mesa, um óculos, um relógio, mas Helen Keller não sabia de nada, não havia relação. E ela conseguiu estabelecer essa relação graças ao concurso da professora, com muito esforço. Enfim, aprendeu a ouvir com os dedos. Outro prodígio, logo em seguida ela aprendeu a falar usando também o método de aprender a falar com os dedos. Porque ela colocando a mão sobre a boca da pessoa e a pessoa articulando as palavras com a movimentação dos lábios, ela foi imitando essa movimentação, a entonação da voz, foi imitando também o fluxo de ar que sai para movimentar as cordas vocais, e ela, prodígio dos prodígios, aprendeu a falar. A partir daí, ela se alfabetizou, aprendeu a linguagem a leitura dos cegos, o método Braille, foi para a escola, formou-se, tornou-se escritor e conferencista. Um negócio realmente incrível. Ela fazia palestras, naturalmente falando com uma certa dificuldade, alguém que nunca ouviu um som, né, aprender a falar, mas ela falava, fazia palestras motivacionais, procurando demonstrar aos deficientes, de um modo geral, deficientes físicos principalmente, que é possível dar a volta por cima, ninguém deve se entregar. No livro Minha Vida de Mulher, ela escreveu alguns livros, tem uma observação muito importante dela. Ela diz assim: ninguém sabe melhor do que eu o que são as angústias proporcionadas pelos defeitos físicos. Não é verdade que eu nunca esteja triste, mas há muito aprendi a não me queixar. Mesmo ferido de morte, deve empenhar-se por manter os seus dias com alegria, por amor dos outros. Eis para que serve a religião: infundir-nos a coragem de enfrentar com otimismo e boa vontade os percalços da existência humana. Admirável Helen Keller, admirável mulher. Ela nos faz nos sentirmos muito pequenos quando lemos a sua biografia. O quanto, às vezes, por problemas tão simples, coisas tão corriqueiras, nós nos sentimos o coitadinho. Né? Achamos que o mundo está contra nós e nos sentimos infelizes. Uma lástima. Aquele que se sente o coitadinho
ele vai ser profundamente infeliz, ainda que a vida lhe atenda a maior parte das suas reivindicações. Ninguém deve sentir-se o coitadinho, não. Nós somos todos filhos de Deus, criados para a perfeição. Se enfrentamos situações difíceis na Terra, é porque necessitamos delas para que possamos acordar em relação aos objetivos da existência humana. E há as expiações. A expiação envolve os mesmos problemas, dificuldades e sabores do espírito em provação. Com um detalhe, ele vem meio na marra, são coisas impostas a ele. Ele é aquele criminoso que andou fugindo da polícia, andou praticando muitos crimes, fazia muitas coisas erradas, sem se arrepender. Um dia a polícia o apanha, ele vai a julgamento e vai para a prisão. Reencarna, com limitações variadas, com problemas variados, para que ele possa ressarcir-se diante das leis divinas. Só que há uma diferença: o espírito em expiação, ele se rebela, ele não aceita, ele vem na marra. Aquele criminoso está sempre querendo fugir da prisão. Então aquele cidadão que nasce no meio pobre, é miserável, uma situação difícil, ele foi um homem poderoso, rico, senhor da vida e da morte sobre muita gente, hoje ele não se conforma de estar naquela situação de penúria em que se encontra para conter os seus impulsos inferiores. Então ele parte para o crime, ele vai ser dono de quadrilha, ele vai ser chefe de tráfico, vai vender droga, quer readquirir aquele poder que ele tinha no passado e que agora ele não tem absolutamente nada. Espírito em expiação, tá? Rebelde, não se conforma, não aceita. Às vezes o cidadão tem uma limitação não tão grave quanto a de Helen Keller, uma limitação física qualquer, até para conter os seus impulsos inferiores, e também vai ser aquele doente neurótico, irritado, agressivo, briga, xinga, torna a vida dos familiares um verdadeiro inferno, porque ele não aceita, ele acha que aquilo não é razoável, ele não pode aceitar. Até aqueles que partem para o suicídio. Eu diria que a maior parte dos suicidas são espíritos que vieram em expiação. Porque aquele que vem em provação, geralmente ele lida melhor com as suas vacilações, com as suas dificuldades, seus problemas. Já um espírito em expiação, não. Qualquer problema, dificuldade, ele quer fugir. E muitas vezes opta pelo suicídio, que é uma lástima. Como nós sabemos, a doutrina espírita é bastante clara a esse respeito. Pior tipo de morte é o suicídio, porque em qualquer tipo de morte você pode dizer que foi a vontade de Deus, no suicídio não. E o suicida provoca violentos desequilíbrios no seu corpo espiritual, como deixa bem clara a doutrina espírita. E vai para o mundo espiritual num sofrimento terrível, numa situação lamentável, muito pior do que aquela que ele estava enfrentando na Terra. Aliás, dizem os suicidas que não há sofrimento que se compare ao seu na Terra, nenhum sofrimento na Terra é igual ao do suicida. Então ele vai aprender à custa das próprias lágrimas, de angústias maiores, que ninguém deve atentar contra a própria vida. Em relação à provação e expiação, estabelecendo até assim uma certa comparação, há uma história que eu conto no livro Encontros e Desencontros, muito interessante, que envolve dois bancários. Dois amigos que trabalhavam num banco, aquele banco antigo onde o caixa ficava numa espécie de gaiola, né? Ali para se proteger. Hoje não se usa mais, porque ninguém se protege simplesmente assim, fechando-se numa gaiola. Mas usava-se esse recurso. Então o caixa ficava na gaiola, ali ele autenticava papéis, pagamentos, recebimentos, né? E trabalhavam os dois, eram os dois caixas. Num estava Tobias, mulato atarracado, de voz tonitruante, mas de cabeça tão fechada aos conceitos espiritualistas quanto o cubículo onde ele passava os dias autenticando papéis. No outro guichê trabalhava Jesuíno, um espírita consciente, estudioso, que não desanimava no propósito de infundir alguma conceituação espírita na cabeça dura de seu amigo. Tobias, dizia Jesuíno, você não pode se esquecer, meu amigo, que a vida é muito mais importante do que estarmos aí autenticando papéis durante a semana, entregues ao descanso sonolento dos finais de semana. Estamos aqui para evoluir, rapaz, para superar as nossas deficiências, as nossas mazelas,
Temos que crescer intelectualmente, moralmente, não podemos ficar parados como você faz. Ah, qual nada? Respondia Tobias. Isso aí é bobagem, eu não acredito em nada disso, não. A vida é uma confusão muito grande, há muita maldade no mundo, muita gente mal intencionada. Me deixa aqui no meu cantinho sossegado, não quero complicações, nem quero ilações filosóficas. Mas, Tobias, não pode ser assim. O mal no mundo é o bem que ainda não chegou, meu amigo. Nós fomos criados para a perfeição. É que a Terra é um planeta atrasado ainda de provas e expiações. Nós ainda somos orientados pelo egoísmo. Estamos aqui para desenvolver as nossas potencialidades, superar o egoísmo, alçar voo rumo à perfeição. Planeta de provas e expiações, pergunta Tobias. O que é isso? Pois é, o Tobias. Provação são aquelas dificuldades, problemas e sabores que o espírito escolhe ao reencarnar para que ele possa ajustar-se perante as leis divinas. Agora, expiação é o espírito que vem na marra. Ele não quer reencarnar, ele não quer enfrentar nada, mas ele vem compulsoriamente para que possa reajustar-se. E Tobias ria da conceituação de jesuíno. Mas que bobagem, ô jesuíno. Eu não acho que nós somos espíritos perfectíveis, não. Na verdade, nós somos espíritos com defeito de fabricação. Não tem nada dessa de estar caminhando para a perfeição. Nós temos muitas deficiências. O homem é um ser muito mau. E assim passavam-se os dias sem que Tobias despertasse para as realidades espirituais, não obstante a argumentação bem fundamentada do amigo. Um belo dia à tarde, ao encerramento do expediente, Tobias chamou o jesuíno. Jesuíno, por favor, vem aqui no meu caixa. Jesuíno entrou no caixa e: que é isso, Tobias? Você está pálido, ficou branco, até mudou de cor. O que aconteceu? Não brinque, não brinque. Eu estou com uma diferença astronômica no meu caixa, equivalente a 6 meses de salário. Já procurei, não encontro. Me ajude, por favor. E jesuíno ajudou o amigo. Ficou lá depois do expediente com ele, conferiram todos os papéis, as autenticações, entrada e saída de dinheiro, a fita de caixa, contou e recontou o dinheiro. Não, efetivamente havia uma diferença, equivalente a 6 meses de salário. Pois é, comentou o jesuíno, você entregou esse dinheiro a mais para alguém. Ah, meu Deus, lamentava-se Tobias, o que vai ser da minha vida, da minha família? O banco vai me demitir, eu não tenho dinheiro para repor. O que vai ser de mim? Calma, calma, Tobias, dizia jesuíno. Calma, eu lhe empresto parte do dinheiro e o banco não vai demiti-lo, não. Fica tranquilo aí, vamos dar um jeito na situação, tudo voltará à normalidade. E você ainda tem uma chance em duas. Como assim, uma chance em duas? Se a pessoa que levou o dinheiro a mais for um espírito em provação, é bem provável que traga de volta. Agora, se for um espírito em expiação, esqueça, dinheiro perdido. Tobias passou uma noite atormentado, sentindo-se já demitido, a família passando necessidades, não conseguiu conciliar o sono. Na manhã seguinte, logo que abriu o banco, entrou uma velhinha, foi até o guichê de Tobias. Bom dia, seu moço. Bom dia. Lembra de mim? Não, senhor, estive aqui ontem, vim sacar um dinheirinho, mas eu acho que o senhor errou nos zeros e me pagou um dinheirão. Levei tudo para casa, quando eu fui conferir, é que vi que o senhor me pagou a mais. Vim trazer o que me pagou a mais de volta. Tobias, trêmulo, pegou o dinheiro e contou exatamente a sua diferença. Voltou-se para jesuíno, entusiasmado, alegre, e falou com a sua voz tonitruante. Jesuíno, jesuíno, é espírito em provação, jesuíno. Viva a evolução! Finalmente, Tobias começara a entender a conceituação espírita. Bem, meus amigos, sendo a Terra um planeta de provas e expiações, evidentemente, nós estamos aqui em provação ou expiação. Nós não temos missionários. Missionário é um Chico Xavier, um Albert Schweitzer, uma Madre Teresa de Calcutá, um Francisco de Assis, um Eurípides Bassanufo. Esses foram missionários.
raros, poucos, os que vêm em missão na Terra. Nós outros estamos aqui em provação ou expiação. Seria até interessante, suponho, que tentássemos definir, até para uma posição a ser tomada, qual é a nossa condição, hein? Nós, já pensaram, nós estamos aqui em provação ou expiação? Vamos fazer um teste, eu preparei um teste bem simples, para termos uma ideia se estamos em provação ou expiação. Teste feito de algumas questões do cotidiano, que nós vamos grafar ou A, provação, ou B, expiação. Diante da morte de um familiar, espírito em provação, seja feita a vontade de Deus. Espírito em expiação, mas por que Deus fez isso comigo? Diante de uma doença grave, Deus me dará forças para enfrentar. Espírito em provação, espírito em expiação. Não suporto este sofrimento. Diante da perspectiva da própria morte, espírito em provação, entrego-me aos cuidados dos bons espíritos. Espírito em expiação, resistirei até o último suspiro. Diante da dificuldade de uma prova escolar, espírito em provação, estudarei mais. Espírito em expiação, farei uma cola. Diante de um desastre financeiro, espírito em provação, começarei uma vida nova. Espírito em expiação, a minha vida acabou. Diante de um amor não correspondido, espírito em provação, respeito os seus sentimentos. Espírito em expiação, farei um sortilégio de amor. Diante de uma desilusão sentimental, levar um fora, espírito em provação, Deus é Pai, aprenderei a viver sem Ele. Espírito em expiação, Deus é Pai, Ele há de pagar. Diante de desentendimento com alguém, peço desculpas, espírito em provação, espírito em expiação, a culpa é sua. Diante de prejuízos causados a alguém, espírito em provação, assumo a minha culpa. Espírito em expiação, pegarei até o fim. Diante de um motorista imprudente que quase provoca um acidente, espírito em provação, Deus o ilumine. Espírito em expiação, o diabo o carregue. Diante de problemas de relacionamento no lar, espírito em provação, estamos juntos para nos harmonizarmos. Espírito em expiação, será que andei atirando pedras na cruz? Diante de uma mala de dinheiro que encontramos, espírito em provação, procurarei o dono. Espírito em expiação, gastarei até o último centavo. Bem, minha gente, se grafamos as respostas nas alternativas A, beleza, né? Nós estamos aqui em provação. Se a maior parte foi para B, cuidado, nós estamos aqui numa expiação dura. E não muito contentes com a nossa vida. Na verdade, meus amigos, não importa muito se estamos aqui em provação ou expiação. O que importa é tomarmos consciência da nossa condição de espíritos endividados, com problemas, que devemos superar as nossas imperfeições, que devemos investir tanto no campo intelectual quanto moral. Aprender sempre, nos aprimorarmos sempre, combatendo as nossas imperfeições. O que importa é isso. E a doutrina espírita nos oferece essa visão justamente para que estejamos dispostos a nos adequarmos às leis divinas. Uma coisa importante, a justiça brasileira, ela determina hoje que o prisioneiro pode reduzir a sua pena na prisão se ele estudar e trabalhar, que eu acho uma coisa ótima. O preso vai estudar na prisão, vai trabalhar, e com isso ele vai ter mais facilidade quando sair da prisão
para se reintegrar na vida social. Muito importante. Então é um avanço na legislação penal brasileira. E é interessante notar que essa legislação penal brasileira, ela imita a justiça divina. Porque a justiça divina também é assim. Ela prevê que tenhamos a redução da pena, a que nós sejamos sujeitos aqui na Terra, desde que dispostos a estudar e trabalhar. O estudo seria procurar o conhecimento superior que a doutrina espírita nos oferece, né? Beleza, quando nós conhecemos o Espiritismo, nós nos sentimos mais tranquilos, a nossa pena fica reduzida. Porque o pior de uma pena é você se sentir preso. Agora, se você não se sente preso, consciente de por que está enfrentando uma situação, beleza. Por que Jesus anunciou o Consolador Prometido que ele mandaria mais tarde? E por que o Espiritismo se apresenta como o Consolador Prometido por Jesus? Exatamente por isso. Porque ele nos explica os porquês da vida. De onde viemos, por que estamos na Terra, para onde vamos, por que sofremos, por que de repente você nasceu com determinada limitação física, ou tem determinado problema social, ou profissional, ou familiar, por que as coisas acontecem. E de repente, quando nós temos a consciência de por que as coisas acontecem, nós sofremos bem menos, não tem dúvida nenhuma. A pior coisa é o cidadão sofrer sem saber por que sofre, sem ter consciência de que ele está num processo de evolução. E de que ele poderá ser até feliz enfrentando as suas provações se ele tiver um comportamento adequado, cumprindo aquilo que Deus espera de nós. Neste particular, o conhecimento espírita é insuperável. Não há nada melhor do que o Espiritismo para nos consolar e para nos ajudar a valorizar as nossas experiências, procurando fazer o melhor. E vivendo felizes, já que a felicidade não está subordinada à satisfação de nossos desejos diante da vida, e sim ao desejo de compreendermos o que a vida espera de nós. Então eu posso perfeitamente ser feliz tendo limitações variadas, porque eu estou cumprindo o que Deus está esperando de nós. Isso é fundamental. E o trabalho, especificamente o trabalho no campo do bem, amortiza os nossos débitos. Simão Pedro tem uma expressão fenomenal a esse respeito. Ele diz na sua Epístola Universal que o amor cobre a multidão dos pecados. Se nós temos que pagar dívidas, se em face das nossas imperfeições, dos nossos desatinos, da nossa rebeldia no passado, andamos aprontando muito e hoje nós estamos aí pagando as nossas dívidas com a moeda da dor, Deus, na sua misericórdia, nos oferece a moeda do amor, que se exprime na prática do bem. Ótimo! Então eu vou amenizar todos os meus débitos praticando o bem, me dedicando ao próximo, fazendo alguma coisa pelo semelhante. Daí eu viverei muito mais feliz. Por que é que o espírita está sempre interessado em participar de obras sociais, desenvolver um trabalho, ajudar o próximo? O espírita é melhor que os outros? Não, nós somos mais esclarecidos, mais conscientes de que esse é o caminho para sermos felizes em qualquer setor de atividade humana, desde que estejamos empenhados em ajudar. No setor profissional, em casa, na rua, na instituição socorrista, se elegermos o serviço no campo do bem por objetivo mais nobre de nossa vida, beleza, estaremos vivendo bem em qualquer situação. Uma repórter fazia uma matéria para o jornal visitando uma creche. E ela ficou admirada, porque a creche era perfeita. As crianças muito bem tratadas, com muito carinho, que é principal. Muito bem cuidadas, as funcionárias muito atenciosas. A repórter ficou entusiasmada. Foi conversar com a diretora. Veio cumprimentá-la, porque soube que a senhora é o cérebro e o coração dessa entidade. A diretora sorriu. Ah, minha filha, nada, não é nada disso, não. Eu sou apenas uma pequena peça nessa engrenagem. As minhas companheiras de trabalho são muito generosas comigo, atribuindo-me uma virtude que não possuo. Eu sou uma pecinha. E saiba que eu estou aqui, na verdade, cumprindo uma pena alternativa. Pena alternativa, comentou a repórter, não posso imaginar a senhora tendo problemas com a justiça da Terra. Ah, minha filha, com a justiça da Terra não, mas com a justiça divina eu reencarnei com vários problemas. Eu sou espírita, aceito a reencarnação.
E hoje sei que numa vida passada eu me recusei à maternidade. Pratiquei muitas vezes o aborto, furtei-me aos compromissos de mãe. Acabei violentando o meu espírito, criei problemas para os meus órgãos genésicos no corpo espiritual. Quando reencarnei, esses desajustes refletiram-se no corpo físico e eu sou estéril hoje. Eu que me recusei à maternidade ontem, hoje não consigo ser mãe. E não é só isso, eu passei uma infância difícil, uma mocidade atormentada, tinha muita depressão, cheguei a pensar em me matar muitas vezes. Com a bênção de Deus, conheci o Espiritismo, pude compreender bem a razão dos meus sofrimentos e das minhas limitações. E Deus me concedeu esta pena alternativa. Eu que não posso cuidar dos meus próprios filhos, estou cuidando de filhos alheios. Estou pagando as minhas dívidas de uma forma bem tranquila, muito feliz. Eu me sinto muito feliz aqui na creche, cuidando da criançada. Deus foi muito bondoso comigo. E eu estou nessa pena alternativa. Abençoada a doutrina espírita, que nos oferece condições para entender bem os enigmas do sofrimento humano, proporcionando-nos assim uma visão bem ampla de onde viemos, porque estamos na Terra, para onde vamos, porque sofremos, porque enfrentamos problemas. Enfim, nós temos na doutrina espírita aquele consolador abençoado que nos estimula ao esforço de regeneração, ao esforço do bem, para construir um futuro de bênçãos, um futuro abençoado desde agora, um presente abençoado, desde que estejamos dispostos ao sacrifício dos interesses pessoais em favor do bem comum. Fala-se muito das marcas do Cristo, né? Costuma-se apresentar Jesus de mãos marcadas, né, na cruz, uma imagem até um tanto mórbida. Tem tanta coisa boa para lembrar de Jesus, não precisamos lembrá-lo crucificado, marcas nos pés e nas mãos, nos pregos. Mas é interessante lembrar que, espiritualmente falando, o ideal será sempre que busquemos as marcas do Cristo. Elas estão representadas pelo sacrifício dos interesses pessoais em favor do bem comum. Sempre que aprendemos a pensar mais nos outros do que em nós mesmos, seja na nossa casa, seja no local de trabalho, na rua, na instituição, sempre que estivermos dispostos a servir, estaremos combatendo o egoísmo, que é o elemento gerador de todos os nossos males. Aquele egoísmo do passado que ainda hoje exerce pressão sobre a nossa vida. Então é preciso buscar as marcas do Cristo. E sem dúvida alguma, muitos de nós, no plano espiritual, quando nos preparávamos para a presente existência, teremos elevado o pensamento em oração, dizendo assim: Senhor, quando me deres o privilégio do renascimento no berçário do mundo, entre as necessidades que apresento e aquelas que não vejo, eis, Senhor, o desejo em que dia por dia me aprofundo. Deixa-me renascer em qualquer parte, entretanto que eu possa buscar-te onde constantemente continuas, trabalhando e servindo em todas as estradas, para que eu também tenha as minhas mãos marcadas como trazes as tuas. Quanta ilusão em que me debatia, crendo que o desespero fosse prece, a rogar-te alegria e segurança sem que eu nada fizesse. Imitava na terra o lavrador a temer pedra e lama, vento e bruma, aguardando milagres de colheita sem plantar coisa alguma. Entretanto, Senhor, agora sei que o trabalho é divino compromisso, estímulo dos céus guiando-nos os passos, e que por atender a semelhante lei puseste ambas as mãos em nossos braços por estrelas de amor e de serviço. Assim, quando efetues as esperanças em que me agasalho e estiver entre os homens, meus irmãos, que eu me esqueça em trabalho e me lembre das mãos. Não me des tempo para lastimar-me, que eu busque tão somente a luz que me acenas. No anseio de seguir-te, quero trabalho apenas. Dá que eu seja contigo, onde estiveres, uma réstia de paz. Que eu seja alguém sem destaque, sem nome, que se ouvide no bem. E se um dia uma cruz de pedras e agravos reclamar-me a tarefa e o coração, não me largues ao susto a que me enleies, ajuda-me a estender as próprias mãos
aos cravos da incompreensão que me rodeie, entre bênçãos de fé e preces de perdão. Não consintas que eu retorne ao tempo morto, da ilusão convertida em desconforto. Dá-me os carros da paz nas tarefas do bem, a servir e servir sem perguntar a quem. Ouve, celeste amigo, aspiro a estar contigo longe de minhas horas desregradas, onde sempre estiveste e sempre continuas, plantando amor em todas as estradas, para que eu também tenha as minhas mãos marcadas como trazes as tuas. Jesus nos abençoe.